Legal. O significado de mudra em sânscrito é aquilo que dá alegria suprema. Mudra é parte integrante da herança da cultura indiana, desde o período védico. Faz parte dos rituais, dança, do teatro da Índia. Mudra por si só é um meio de conhecimento prático. Em todos os cantos do mundo, aqueles que praticam dança indiana, yoga e estudos indianos são fascinados por mudras e o seu uso. Dançarinos são particularmente curiosos sobre mudras. No período védico, enquanto se realizavam yagyas, rituais de sacrifício, os sacerdotes e mestres religiosos criavam mudras para fazer suas ofertas. Eles também usavam os mudras como elemento de adoração enquanto recitavam mantras. Eu resolvi mostrar para vocês os mudras básicos da dança indiana, Bharatanatyam. Lembro que de forma isolada, os mudras parecem não ter muito significado, mas na dança deixa uma grande alegria para o espectador, pois assim esses gestos fazem com que a dança tenha mais significado.